Olha quem tá aqui hoje. Adriana Abelha. Hoje tem duas câmeras. Hoje tem duas câmeras. Valdomiro. A briga da nave, vocês dois, hoje, hein? A empresa e os dois tá, filmando tá, você. Os dois, a empresa tá progredindo. Câmera 1 ou 2? Câmera 1. Fala com os dois. Fala com os dois. Tá filmando, amor? Vamos sair da chuva? Precisa sair da chuva, Valdomiro? A chuva não quebra osso. Essa benção de Deus. É uma benção, também acho. É, também refrescante, é. Né? Com certeza. Então tá, vamos sair da chuva? A gente tem que se contentar com o que Deus manda. Vai sair, vai lá então, Alexandrina. Eu tenho que conversar com o Valdomiro, conversa de homem. Olha quem tá ali. Olha quem tá lá. O Murilo. Oi. Tudo bom? Valdomiro, você tá sabendo que vai ter pizza hoje, hein? Vai ter pizza. Tudo, esperamos que vai terminar em pizza. É, mas vai sim. Mas vai? Vai, com certeza. Vai. Com fé em Deus, vai terminar em pizza. Vai terminar em pizza. Aqui tudo termina em pizza, uma beleza. É. É igual o Palácio do Planalto. Ah! Tudo é válido. O Valdomiro emitindo opiniões políticas agora, com humor. Mas lá não tudo acaba em pizza? É, não sei, eu não frequento lá, eu não sei. Só que a gente vai fazer diferente, né? Aqui é tudo no bom senso mesmo. Ah, lá é no mau senso. espero que não censure o nosso vídeo, viu? Não, é só você fazer assim, ó. Não, eu não vou cortar, eu vou deixar, não. Imagina. É, vai. De repente, quer que eu vou lá tomar conta daquele negócio lá, né? É, você vai? É, claro, ué. Você tá maluco. O endereito entorta de vez. Ah, quem veio receber nós. Ah, Lita, não pode ficar de fora, não. Murilo! Boa tarde. Diz que hoje você é o cozinheiro? Aham, hoje eu vou fazer uma pizza. Vai fazer pizza? É você mesmo? Uhum. Então vamos ver. Abre aí pra nós. A minha avó vai me ensinar. Ah, ela vai ensinar. Obrigado. Achei que Dona Alexandrina. Oi. Você não veio receber nós, Alexandrina? Como eu assim? Eu tô adiantando que você tá atrasado. Oi, Carol. Boa tarde. Oi, Ale. Oi. Eu trouxe uma surpresa hoje. Foi? É. Adriana. Não, a surpresa tá aqui. Adriana não. Ah, não, tá. Oi, Adriana. Tudo bem? Tem que ser de longe ainda. Ainda é. Amor, se quiser parar de filmar, você filma só pra você. Eu vou fazer xixi. Então. Ah, já? Já. Tá bom. Para aí, então. Parei. Você tá bem, Ale? Eu tô. Não é que eu tô prestando atenção um negócio ali. Por quê? Aí me bateu uma energia aqui que. Não, eu não vou. Depois você. É, não filma, pode. Não pode. Tá filmando. Corta, depois a gente conversa. Tá bom. Vai no banheiro lá, amor. Ale, hoje falaram que é uma pizza, é verdade? Hoje falaram que é uma pizza, mas eu não tô lembrando como que é a massa da pizza. É o Chico que vai dizer como que é a massa. Eu? Então assim, olha, eu acho que foi providencial Adriana vir. Sabe por quê? Porque ela falou que ela aprendeu uma receita italiana. Vamos ver se ela lembra, não sei. Não, eu sei fazer a massa de pão. É, a massa de pão. Que eu faço essa massa, a massa de pão, eu faço a pizza. Vamos fazer uma reunião pra decidir qual receita que vai ser, tá bom? Não, pode ser com a massa de pão. Tá bom. Né? Não, a gente decide aí no meio. Desculpa, pera aí, então, crianças. Tem três crianças. Ah lá, essa criança, a cara dessa criança aqui, ó. Aqui, ó. Hoje eu trouxe três, é um pra cada criança, lá. Um pra cada criança. Aqui. Vem que tem um pra você. Salgadinho? Salgadinho. Você quer salgadinho? Não. Mas não come antes da pizza, hein? Tá.
É um pra você e outro pra Carol. E Alice, tá dormindo? Não, pra Carol, pra Alice, é. Eu chamei errado. Tá feliz hoje, Carol, então? Sei pra você, só pra você. Ale, então vamos começar com a massa, porque vamos, acho que é melhor, vamos né? Vamos começar com a massa. Você já tá começando com o recheio. Não, porque eu digo assim, se o Chico não vir, eu achei que você tava demorando, né? Então vamos ver. Deixa, aqui não tem mais nada, não. Não, então, aí tem a mussarela e o tomate. Pra... Ah, tá. Deixa eu pôr aqui porque para organizar. Que? Tem mais coisa aí? Não tem? Acho que tem, Ale. Ah, meu negócio também. O teu negócio. Ah, isso aí é o almoço da Adriana. Não é almoço, nada. É a comida da tarde, da noite. É o lanchinho dela. Ah, tá. Então, ó, deixa eu tirar. Vovó. Oi. Que tal você fazer a massa primeiro e eu faço o resto? Ah, tá, eu sei. Você faz o resto? O que é o resto, Murilo? É, vamos explicar por que não... Alexandre, não. Você, o Murilo vai falar ou é você? Pergunta aí, por que você quer fazer a pizza? Isso, conta pra nós. É, pra trabalhar numa pizzaria. Já? Você vai abrir uma pizzaria aqui? Não. Aonde vai ser a pizzaria? Na verdade, eu vou trabalhar na pizzaria igual o Diego. O Diego? Quem é o Diego? O Diego, ele mora em um prédio igual a minha mãe. Ele mora com a sua mãe? É. E o Diego trabalha numa pizzaria? Trabalha. Eu vou trabalhar na pizzaria dele. Agora, me explica, por que você não pediu pro Diego ensinar você? Por que você vem pedir pra Alexandrina? É porque o Diego, ele não traz os negócios pra fazer as pizzas. Ah, ele não... Você pediu pra ele? É, hã? Você pediu pra ele trazer, ele não trouxe? Não. É porque eu não pedi. A vovó não precisa nem pedir. É, eu acho que a vovó adivinhou seu pensamento, né? Não, é tipo assim, é como ele disse que quer ter dois empregos. E aí ele disse que quer ter duas pizzarias. Amém! Mas não existe duas pizzarias, só existe uma. Você pode construir a outra pra você, né? É verdade. O que é isso? Queijo? Isso é o queijo, é. E aqui dentro tem que. Agora vamos pôr aqui. Acho que ó. Ok. Vamos você vai falar a receita primeiro ou vai fazer e eu vou ter que ficar perguntando? Não, eu. Hoje tá tudo atrapalhado. Olha, eu posso fazer. Eu vou medir a água. Ô, Murilo, você tem que prestar atenção, ela vai ensinar. Agora, não, presta atenção. Primeiro ela faz a massa. Essa aqui? Isso. Não, essa depois daqui é você outra. Coloca. Pera aí. Vamos tudo. Nós vamos fazer a parte da massa, aquela que isso. Fica embaixo. É, aí eu faço o resto? A cobertura. Não, você vai aprender. Você vai aprender. Vai aprender. Você vai botar a mão na massa, vai fazer tudo. Você vai amassar junto com a avó, tá bom? Tá. Mas presta muita atenção. É. E aí, vó, como é que começa a fazer pizza? Você vai fazer com massa de pão, né? Eu acho que dá certo, eu já fiz com massa de pão. É, eu faço com massa de pão, quando eu faço... Ah, você mede? Massa de pão. Faz medida? A água eu medo. É? Quantos copos? Eu ponho dois. Dois copos. Nossa, mas dois copos? Pra essa multidão que tá aqui hoje? Eu faço um pão? Não, eu faço uma massa, depois eu faço outra. Ah, por isso você faz as duas de uma vez? É? 2 quilos de vez? É. Por isso... Mas 2 quilos de farinha, 2 quilos de massa não é muita coisa, não, amor? Isso aqui dá pra 1 quilo de massa? Dá. Não, não é cheio. Eu ponho um copo de... Quando eu faço a massa de pão, eu ponho um copo de água e um copo de leite. Ah, você vai botar mais leite aí. É, só que eu não vou pôr leite, eu vou pôr só água e 2 colheres de azeite. Tá, vai fazendo aí, depois eu entendo, Alexandre. Eu tô atrapalhado aqui. Chico tá atrapalhado. Eu tô atrapalhado. Vai fazendo aí. Tá atrapalhado, atrapalhando? Eu tô tentando ajudar, mas eu tô atrapalhando. É, atrapalhando. Ok, 2 copos d'água. Aqui tem 2 copos de água. Pamonha de Piracicaba. Pamonha. Quem quer pamonha? Eu não quero. Nem eu. Engorda, né? Pamonha engorda. Não, eu lembro do vídeo da Alexandrina. Oh, eu fiz outro dia. Fez? Sim. Ai, por que esse negócio tá duro? Você tá precisando de homem, hein? Ela é. Que a mão tá lisa? Oh, agora sim, agora abriu. É bom, né? Você almoçou, Alexandrina? Eu almocei. É, eu pedi que tinha almoçado, tava fraquinha. É, chica. Agora aqui, ó.
Ah, você ligou o fogo também, né? É. Duas colheres de azeite. Aprendam aí, gente. Dois copos americanos, duas colheres de sobremesa de azeite. É. Tá vendo, né, Maria? Você tá vendo, Murilo? Uma pitadinha de sal. Pitadinha de sal. Tem gente que bota pinga na massa, né? Já viu isso? É, eu já. Mas não tem pinga nessa casa? Pararam de beber agora? Tem licor. Mas você sabe que eu tenho uma pinga no meu carro? Sério? Tenho. Você acredita? Tenho. Tenho mesmo. Sei não, eu sei. Melhor não. Melhor não, vai que fica com você. Não, porque não. Tá bom. A criança, é ele que vai fazer a massa, na massa dele não vai ter melhor pinga. Não. Murilo, não tem pinga na massa, viu? Não tem. Não tem. Deixa eu ver, tá morto. Tá frio. Então, você não vai falar da temperatura, né, Sandro? Será aí? Importante. Tem que ser igual a mamadeira de nenê. Você tem que botar a mão e não queimar. E não queimar, porque... E mais que é o Murilo que vai fazer. Tá bom, você lava a mão, Murilo. Lava a mão, Murilo. Lava a mão, Murilo. Gente, pra você. Muito importante, lava a mão. Dá um bom exemplo, pode né? Pode chegar com o papel ali? Eu tenho um paninho. Não, tem que ter pano. Então pera um pouquinho. Peraí que a vovó já dá um pano. É duro. Eu tô. Aqui. Eu vou explicar a você. Quando não tem pano, enxuga na camisa. Faz que nem o Chico Abelha, enxuga na camisa. Você enxuga mesmo? Claro! No filme, eu enxugo ainda no filme, no meio do filme. Teve um filme que eu falei, amor do céu, você nem subiu na vez fazer um negócio desse. Mas eu levantei, eu tomei muito puxão de orelha. Eu tomei muito puxão de orelha, por causa disso. Enxugar a mão assim? Da dona Sinha, né? Da dona Sinha. Mãe, você vai pôr aqui. Então, ó, eu vou pôr aqui. Aqui tem 1 quilo. Você vai botar 1 quilo em tudo, inteirinho. Inteirinho. Aí você vai fazer uma massa? É, ela vai fazer a massa, é. Aí na hora de fazer a massa, você põe as mãozinhas aqui, tá bom? Ô, Alexandrina, eu estou me segurando pra não dar palpite, tá bom? Não, pode dar. Não vou dar. Não vou dar. Eu seguro. A Adriana tá me segurando aqui. Não, por que que... Não, agora fale o que é que você ia falar. Não vou falar. Agora deixou ela curiosa, vai ter que... Não, agora eu quero saber. Eu acho que 2 copinhos de água aí não vai dar pra essa massa. Espera. Espere. É? Na torneira tem mais. Ah, mas então por que você mediu 2, fia? Ô, Chico. É igual na casa das pessoas. Às vezes a coisa fica dura, põe mais um pouquinho. É. Então não precisa medir. Né? Ah, põe no meio. Ah, esse fermento aí é daqueles que coloca seco, né? É. Porque tem uns que coloca molhado, você sabia, esse daqui, né? Coloca seco. Como é que você sabe? Tá escrito aí? Não, porque eu já fiz assim seco. É? É. Ó, o desconfiado. Leia, amor. Não, eu fiz cheirar, porque tem cheirinho de pão, né? Não. É. Não, realmente tem alguns que amor, colocam na massa seca. Tá muito difícil, ele era muito pequenininho. Carol, lê pra nós aí. Eu cortei um pedaço. Peraí, deixa eu achar uma colher. Não, então, tem que comprar... Não é sério, gente. Tem um que é na massa molhada e outro na massa seca mesmo. Ok, mistura o fermento na massa. Aqui, tá vendo? Tá aprendendo, Murilo? É. É seco mesmo. É no seco, né? Esse é do seco, é. Porque tem umas marcas que é molhado. É, tá vendo, Murilinho? Não, agora eu já pus o fermento, já tá o óleo e a água aqui. E o sal. Não, tá bem aqui em cima, ó. Só que tá muito tá o quê? Eu vou pôr mais um pouco de água aqui. Mistura na massa seca. Pera aí. Então, é isso que eu tô falando. Você vai botar mais água. Mais um pouquinho de água, porque tá muito então, quente. Então, 2 copos e mais um pouquinho. É. Isso é as medidas da Alexandrina. Vou dar uns 2 copos e meio. É, 2 copos e meio. Pera ainda, deixa eu ver aqui lá. A temperatura? É. Ah, eu boto meio aqui, ó. Acho que tá muito quente. Tá, não, agora só a vasilha que tá quente. É mesmo? É. Posso enfiar o dedo aí? Enfim, tá limpo? Tá. Ah, meu Deus. Tá muito quente, Alexandrina. Tá muito quente. Garanto pra você. Enfia o dedo aí. Também. Não vou enfiar o dedo aqui não. Tá quente demais. Tá muito quente. Toma um pouquinho d'água e tem frio. Gelado, pode ser. Agora sim, agora vai ficar bom. Agora sim. Ufa, não consegui ficar quieto. Nem tava quente, ele só tava quente, sim. Vamos lá. Não, tava quente. É que não pode ser também muito quente para não perder o efeito do fermento. Mata o fermento, Alexandre. É, então, esse negócio é vivo. Não pode ser muito quente. Daqui a pouco você põe a mãozinha aqui, tá bom, Murilo? Tá. Que a vovó disse que tá quente, porque sim. Vamos ver a carinha.
a compenetração do pizzaiolo. Doido pra pôr a mãozinha, né? Você já quer pôr? Fica aqui do meu lado. Aqui. É, vai ter que ter uma altura. Será que é melhor aquele banquinho? Eu... Ah, de... assim, né? É. Tá quente? Não, não tá tão quente, não. Vamos pôr a mão. Nossa, a mão tá limpa, viu, gente? A minha é do Murilo. Ah, sim, ele lavou bastante. É, põe... Agora mistura com a mãozinha aqui. Vá. Isso, vá. Vai fazendo assim. Ô, Alê, você deixa a massa descansar ou já... Não, eu deixo descansar um pouquinho só. Um pouquinho é com 5, 10, meia hora. Aí, viu, Murilo? Deixa a bola... Não tem o negócio da bolinha na água pra ver o tempo? Tem. Eu ponho. Parece que tá com cheiro de toddy. Toddy? Toddy? Acho que não tem nada de toddy aí, Murilo. Agora vai apertando com as duas mãozinhas assim. Ó. Vai lá. Vai lá. Vamos lá. Vamos lá. Põe suas energias aqui dentro. Aí, Alexandrina e Murilo, olha pra câmera aqui. Com o celular. Dá um sorriso, Murilo, tá muito sério. Aê, agora sim. Faz igual a sua avó. Agora sim. Vamos lá. Uma pizza a quatro mãos. Deixa eu colocar mais um pouquinho de coisa aqui. Nossa, a minha mão está... Estão ficando sujas. Mas tem... Olha aqui. É, tá bom. Vamos lá. Tá, tá sujo não. Vamos, vamos. Agora aperta. Aperta aqui. Aqui? Agora tem que solar a massa, né? É. Eita. Pizza seis mãos. Vem aqui também, Carol. Bota a mão aqui também. Depois... Ela tem muita mão. Vamos arrumar ela. Essa massa tem que dar aqueles socos, Alexandre, jogar na mesa, sabe? Até, né? Não, isso é lenda. Sovar, né, que fala. Não, sovar é isso que o Alexandre tá fazendo. Ah, isso é sovar. Isso que é sovar. Não é jogar bater, não. Não, não é jogar na parede, né? Na parede não, na mesa. Na mesa, não, isso aí que é sovar que eu tô falando. Podia ser fora da vasilha. É, pode. Pode também. Daqui a pouco eu ponho. Aqui, daqui a pouco eu ponho. Só um pouquinho mais de líquido, né? É. Um cheiro de toddy ainda, Murilo? Tá. Ô Carol, você falou que trabalhava com isso? Você fazia massa? Fazia. Você fazia? Mas era você que tinha que estar ensinando o Murilo, então? Eu falei pra ela. É, você que tinha que ensinar, filha. Sabe. É, você tem vergonha da cama. Então tá bom, vai, tá desculpada. O Murilo vai montar uma empresa familiar, né, Murilo? Toda a família vai ajudar você, né? Já pensou em empregar todo mundo na pizzaria, Murilo? A Carol é a primeira que vai ajudar. Ela já tem, vovó. Já tem know-how. Se Deus quiser, eu quero participar. É isso, Cosmina? Ah, tá gostando, Alexandre. Não, eu quero ir lá na pizzaria do Murilo, se Deus quiser. Assim, inaugurar. Cortar a fita. Mas você quer trabalhar lá também, não? Se eu vai tiver dar receita, porta, né? Se Deus quiser. Não, sabe, eu dou uma ideia. Trabalho de garota propaganda. Eu vou. Você fica servindo as mesas, vai atrair um monte de cliente. Vai, Murilinho, põe a mãozinha, compete com a vovó. A vovó dá espaço pra ele. Ô, vovó, deixa ele fazer um pouquinho tá sozinho. Tá bom. É, vai, força. Deixa eu ver. Não, eu vou isso. Pôr aqui, ó. Eu vou tirar tudo aqui. Isso. Assim? Isso, nossa, toca a mãozinha assim, ó. Quatro Murilo pra mim. Igual se fosse de barro, se estivesse brincando no barro. Eu tô achando que essa massa tá muito dura. Tá dura, né? Tá muito dura, né? Deixa eu ver se vai precisar mais de água. Murilo tem mão grande, dá pra fazer muita massa. É, mas o corpo tá precisando de peso aí. Mas se a massa tá muito dura, coitada. Ui, vamos lá. Vamos ver se tá muito dura. Tá dura, sim. Tá dura, não tá? Tá. Vamos amolecer ela? É um pouquinho só de água que você né? Só um pouquinho. Dá pra gente estourar assim, ó. Dá. Cuidado da mãozinha, tá? Um pouquinho mais de água para amolecer, né? Aí agora a gente põe ela no... Olha, vai ter um sabor só de pizza? Como que vai ser? É, eu vou inventar outro sabor, porque ele só come mesmo de calabresa. Dois sabores, né? Mussarela e calabresa. Aham. E presunto também? Também. Ele, tem ele, presunto não sei aí? Se ele, não. Você não trouxe presunto, amor? Eu não, ninguém pediu. Eu achei que era presunto. Eu achei também. Não, é que era 1 quilo de mussarela e a mulher dividiu em dois. Faz de... tem sardinha. Mas pó?
Você bota cebola na massa também, não? Tem que eu vou farinha. Na massa não, aí, coisa. Cebola? Uma massa pequena. Hã? Não, vamos pôr aqui. Eu posso fazer igual você. Você já vai pegar o pedaço que vai... Ah, não, você vai fazer tudo ainda, né? Pode fazer? Hã? Vamos lá, nós dois. Dá um pedacinho pra ele fazer, um pequeno, que cada um faz de um lado. Isso. Isso, vamos lá, Samuelito. Agora... Força na paçoca aí. Agora aperte assim. Não é paçoca, é pizza. É pizza, deixa eu segurar essa cabeça. Pizza de paçoca, será que dá? Pizza de paçoca? Deve dar uma base de amendoim, né? Acho que daria, né? Sim. Botava umas bananas. Uma pizza doce. Umas rodelas assim, de banana. Isso, combina. Canela. Rodela de banana na pizza? Na pizza aí de tem bastante de banana. Ah, tá. Pensei que... Não, mas na pizza também dá pra botar. Eu acho que dá pra botar com banana. Dá. E canela. Dá pra cada um fazer a sua, pode ser? Será? Pequenininha. Pizza Brotinho. Conhece esse nome? Pizza Brotinho? Tinha lá na sua pizzaria? Eu trabalhei na Pizza Hut. Ah, você trabalhou na Pizza Hut? Nossa, tinha de tudo, essa pizza é maravilhosa, né? Mas na Pizza Hut é tudo um sabor meio padronizado, né? Mas você fazia, você abria a massa também? Já abri. Nossa. Mas ela vem pronta a massa. É, você só tem que abrir. Aperta assim a sua, ó. É que é uma farinha da assim. Franquia lá. Ah, é tudo especial, só né? Só tem que botar a parte líquida, mas ela vem com uma mistura já. Não, tem desde a farinha. É? Só que lá tinha as medidas certinhas. Opa, desculpa. Igualzinho. Deixa eu ficar do lado de cá, que eu acho que eu estou melhor. Fica do lado de lá, mano. Fica. Aqui mas também... Você tem... Posso ficar aqui no cantinho? Deixa eu ver. Pode. Deixa eu ver a tua. Tem medo da cadeira balançar de deixa cair. Deixa eu pôr ali com o tá. É, ele pode cair mesmo. Um copo com água. Virado. Força, Murilo. Aperta com força. Isso, olha aí, isso mesmo. Vai virando ela. Assim? Isso. Oi? Quando tiver bom, tem isso. Ela sobe. Ah, ô Alexandrino, você faz as coisas e não me fala pra mim? Oh, meu Deus do céu. Alexandrino, eu tô filmando. Você tá filmando, tô filmando, Alexandrina. Pelo amor de Deus. Eu esqueci. Fala o truque aí, vai. Como que é? O truque é pôr essa bolinha aqui dentro da água. Eu vou pôr mais um pedacinho aqui. Ela vai subir. Se uma não der certo, a outra dá, né? É. Murilo, você tá viu o que a vovó fez com a bolinha? Você quando sabe por que é? Que é pra, isso, quando pra ele. A massa estiver pronta, Murilo. A bolinha sobe. Aí a bolinha sobe. Você sabe, você pode explicar pra ele por que a bolinha sobe? Pô. Porque dentro dessa massa aí, o Murilo, no fermento, tem um monte de bichinho microscópico. E aí os bichinhos acordam e começam a peidar. É verdade. Soltar! Ele solta. E aí esse arzinho que fica. Fica destrabalhado. Mas é assim, é verdade. E aí ele começa a isso, ficar dentro da massa e sobe. Igual vovó vira e sobe. Ninguém acreditou em mim, não. Tô falando uma coisa científica. Acreditou, mas ninguém quer saber, né? Assim, ó. Vamos lá. Isso. Vamos lá. Assim, ó. Aperta com, aqui com essa mãozinha isso. Aqui assim, fechada, ó. Você vai fechando aqui. Isso. Troca mão fechada. Munheca. Ó, como tá ficando forte aqui, ó. Ó, o braço. Você tem forma redonda ou vai ser na quadrada? Eu tenho redonda. Oh, igual a pizzaria mesmo. Eu tenho três redondas. É porque já tem dois pedaços. Eu vou montar uma pizzaria aqui. Vai? O fogão de lenha já tá ali, né? Só falta a quadrada. É mesmo. E aqui no bairro não tem. Mas pra pizzaria ela é legal você fazer aqueles fornos redondos. Que você esquenta bastante. E daí você só vai jogando a pizza lá dentro. Ela, assim, tipo 30 segundos, um minuto já fica pronto. É. Eu não... fica até queimadinho assim. Sim, é muito rápido. Sim, agora depois a gente abre ela com rodo, viu? Uhum. O rolo. O rodo. Aí, vamos ver. Vamos abrir ela. Assim. Uhum. Uma pontinha dos dedos. Eu tô com uma vontade de botar a mão na massa. É pra fazer também? É que. Opa, apareceu um rolo aí? Apareceu. Pronto, tá. Assim, ó. Isso. Uhum. Mas tem que ser forte. Sim. Tem mais rolo ali? Não tem. Ah, peraí.
Garrafa. Olha só que menino compenetrado. Ele vai ser. Força no bracinho. Isso, aqui é o bracinho. Olha, ele tá levando a sério, ó. Eu vou lavar esse daqui. Opa, já tá acontecendo alguma coisa ali, ó. Alguém untando. Alguém muito silenciosa, discreta. Já estão untando com o quê? Com óleo ou com azeite? Com azeite. Chique essa casa, hein, Alexandrina? Unta com azeite, hein? Chique demais. Então, você quer esse daqui? Esse? É. Aí você vai abrir. Deixa eu pôr um triguinho aqui. Aí você vai abrindo assim, ó. Esse aí é rolo daquele papel de papel higiênico, né? Não, Rabi Mari. Ah, tá do tamanho certinho. Não, menino. Ah, eu não vou explicar, não. Porque eu fico ali trabalhado. Porque senão todo mundo vai fazer comentário. Não, isso aqui, ó. Isso aqui era é a parte daqui. Mas não entra aí dentro. Tem um negocinho do meio aqui. Que um sumiu. Pauzinho no meio. Não, a Alice que tirou. Ah. Daí eu... Quem fica um de cada lado fazer é, assim, ó. Não é rolo. Nossa senhora. E o de papel higiênico é menor que isso. E nem existe mais, existe? Existe? Existe, mas é... É que você enriqueceu, Alessandra, você nem vê mais que isso existe. É de plástico. Você nem olha pra essas coisas. De hoje em dia é de plástico. Então, eu sei que é de plástico. Eu achei que era de plástico. Você sabe, você lembra que quando que a massa vira assim, ó, no rolo? Aham. Uhum. Vira? Ah, mas é outra coisa, né? Aí é outra pizza coisa. Pizza enrolada, vó. É pizza enrolada que ele tá fazendo. Ah, pode ser mesmo, né? Tá o vó, tá o neto. O Murilo é neto? É neto, né? É neto, é. Graças a Deus, né, mãe? Uhum. É o primeiro neto? Dos homens, é. De homem, né, mãe? A primeira é a Carol. É, então, o primeiro que eu falei neto homem, né? Neto homem é o Murilo. Ô, Alexandre, você queria ter filho homem? Eu queria. É? Eu queria. Por quê? O que é diferente de homem? Não, porque eu queria ter um filho, mas... Pra ver como é? Mas hoje em dia eu não queria, não quero mais não. Ah, não, hoje em dia eu não tô falando agora. Não, antigamente eu queria, mas só que tudo vinha de mulher. Mas por que você queria ter homem? Porque você achava diferente? Eu achava que resolvia mais as coisas. Eu vou atender. Mas depois que eu vou, tenta rolar. Dá muito trabalho, não quero mais não. Tenta rolar pra você ver. Ah, tá. Tenta rolar pra você. Ele quer que você enrole assim, ó. Enrolar. A pizzaria já virou um parque de diversão. Eu acho que a dele vai ser um rocambole mesmo. É. Ele já quer. Ele tá querendo que é uma brincadeira. Mas é, que criança tem que ser assim, né? Porque senão. Ô, Murilo, você quer que a sua pizza seja o quê? Não é pizza de verdade? Sim. Mas eu só tava mostrando mesmo. Ah, tá. Você queria mostrar pra ver como que era, né? Uhum. Olha, voltando à conversa do homem lá. Dá pra fazer isso aqui, ó. Ah, que homem. Você acha que dá mais trabalho ter filho homem? Ah, eu acho que os homens dão mais trabalho. Então você ficou satisfeita com as mulheres? Agora fiquei. Você viu que Deus te presenteou. Nossa, com foi. Foi. Mas mesmo assim, quando o Murilo nasceu, pra mim foi uma felicidade. É. É. Ah, mas é porque aí você já tinha tempo pra dedicar a ele, é, né? É, eu ia ter tempo e os filhos homens não ia ter tempo. Não ia. E as meninas, graças a Deus, não me deram trabalho. Todas ajudavam você? Todas ajudaram e não me deram trabalho, ninguém me respondia, ninguém me desobedecia. O que eu falasse estava falado. Que legal. Ah, mas eu acho que se você tivesse tido filho homem, você ia botar ele na linha também ali. Era mais... Não ia, sabe por quê? Porque ele ia querer ficar mais o pai. Lá na Bahia, quando eu vim embora pra cá. Ah. E as meninas... Será? Às vezes ia. Não. Às vezes o pai ia querer que ele ficasse, pode ser. Então, ele ia ficar. Mas... A Vânia ficou uns tempos lá, depois ela decidiu vir embora. Mas às vezes o filho, por ser homem, quer ficar pra proteger a mãe. Talvez ele viesse. É, não dá pra saber, né, Lê? É, não dá pra saber. É, né? Acho que essa massa vai ficar dura. Ok, olha aqui, vamos ver. O Murilo está no, na fase do. De abrir a do massa. Do rolo ainda de abrir a massa. E a massa tá lascando. Falei, fala uma coisa pra mim. A massa descansa depois de abrir? É, depois de abrir. Ah, depois de abrir. Aí que ela descansa? É, que ela vai descansando. Porque a coisa já tá marcando o tempo ali. Não, mas ali é quando subir. Não, é quando subir. Mas então... Não subiu mas nada ainda lá. Não subiu nada.
Ela cresce aqui também. É isso que eu tô perguntando. Se espera subir pra depois abrir. Não. Não. Abre e aí espera subir. Olha lá, olha lá. Eu tô medindo. Pera aí, viu, gente? Nessa. Faquinha. Ô, mas eu achei que tinha que fazer as bolas pra descansar. A minha massa tá mais... É, eu também. Então, essa daqui tá descansando, tá vendo que ela tá crescendo? A palpite, quem fala, quem acha que tem que descansar a bola, ela acha que tem que descansar a bola, né? Eu não acho nada, eu tô perguntando. Não. Eu dou palpite. Oi. A sua massa tá mais grande que a minha. Ah, eu vou ajudar. Não, é porque ela abriu. É porque eu abri. Entendeu? Eu também acho que o certo era descansar primeiro a bola e depois abrir. Então não, vamos fechar ela? Não. Porque ela ia estar grande, já. É, faz não, não fecha não. Não, não fecha não. Você, não, mas deu muito trabalho. Mas você... aqui tá crescendo. Então nós vamos fazer. Primeiro faz assim, sem deixar crescer a bola, e depois com a bola crescida. Essa aqui então, é pizza de quem tá... Uma massa fininha. Essa aqui é de quem tá com muita fome. Então, isso. Vai comendo. É. A outra é de quem tá aguentando me esperar. Me ajuda, avó. Pra lhe ajudar? Me ajuda, avó. Peraí que eu vou lhe ajudar. Dá pra fazer isso aqui, ó. Aqui. Olha que legal isso aqui, ó. É isso. Legal. Vou fazer uma pizza diferente. Faz mais, eu gostei. Pizza com um, pizza com um buraquinho. É. Parece botão de roupa. Não, parece um boneco. Não, tá aparecendo, sabe o que? Tá aparecendo aqueles lá que os carros ficam parados e quando fica a luz vermelha fica parado. Ah, o sinal. É mesmo. Como que é? O sinal de trânsito. O sinal de trânsito que fica vermelho, verde, amarelo. É. Aqui, certinho. A pizza dele vai ser... Pizza farol. É. Murilo inaugurou a pizza farol. Muito bem, vamos lá. Em cada buraco aqui você bota presunto, aqui queijo, aqui molho. É, tá bom. Eu não gosto de molho. Então não põe, põe presunto. Olha lá, vamos embora. Fala, Murilinho. Olha o couro, vou botar o couro do bode aí. Olha aí. Vamos ver como que vai ficar. Muito legal. Isso tá parecendo massa de torta, dura. Ai, eu digo, você não sabe. Hoje eu tirei o dia, né? Ai, depois eu vou falar pra você. Depois você fala com a gente, né? Agora tá, não. Agora ai, não. Xingaram eu, né? Não, não é isso. Não, não é isso. Isso, isso é normal, né? É. Me dê a faca aí, Carol. Deixa eu cortar aqui. Olha isso, olha isso, olha isso aqui. A pizza do Murilo, ó. Nossa, que sanduichão, hein? Murilo, você tinha que abrir uma pizzaria com massa desse jeito, você ia atrair muito cliente. Ou de espantar de ver. Ou de espantar com uma pizza. Me ajuda, vó. Me ajuda, vó. Tô perdido aqui, vó. Peraí, cara. Ai, gente. Pega o da vovó enquanto ela não... Aí a vovó tá cortando as bordinhas. É. Peraí, Murilo. Não tem a cadeira. Nem foi a pizza. Ó, Murilo, faz um pouquinho. É. Assim, ah, esse aí é capaz de dar mais certo. Isso. É, esse daí sim. E força. Aí, agora... Na verdade, acho que ele tinha que ter começado com uma bolinha menor, né? Eu acho, menos massa, né? É, era menos massa. Você não quer subir na cadeira, ficar de joelho? Não dá pra fazer mais força? Porque daí você faz mais força, é isso mesmo. Isso, os dois. Outro dia eu fiz fina. Vó, eu fiz pra aqui mesmo. Vó, só que eu fiz muito fina a massa. Aí não ficou vó, muito vó, me ajuda aqui. Mas você que tem que aprender. Você que tá ajudando a vovó? É, deixa eu pôr um pouquinho de pizza. Mas eu preciso de ajuda pra abrir a massa, né, menina? Tem que tampar esses buracos. Pera aí, vamos lá tampar esses buracos. O farol, vamos ser massa. Vamos, põe a mãozinha aqui. Nós dois. Eita, pizza de pizza. Essa é a pizza do Murilo. Pizza coletiva. Não junta, essa pizza do Murilo tá muito bem esculhambada. Que é isso? Ah, vai dar de noite essa pizza, não sai? Tá louco? Deixa eu fazer esse buraquinho esse. Opa! Não, isso! Tira pra lá! Joga o negócio em cima da. Ai, meu pai! Essa é a pizzaria do Murilo! Corta, corta!
batendo. Porta a porta. Caralho. Murilo, vai lavar a mão no banheiro. Vai lavar a mão. Vai lá, corre lá no banheiro. Vamos lá no banheiro lavar a mãozinha. Sabonete. Aí meu pai. Ele deu o espelho em cima da massa? Mas você não põe, né, amor? Claro que eu ponho. Nós que vamos comer. É criança. Quando ele abriu a pizzaria, não. Todo mundo esqueceu disso já. É criança. Filma de Lamborghini. Filma. De estar ali chegando. É criança, é criança. É lógico, é brincadeira, gente. A senhora não fura, não? Furo. Depois eu furo com garrafa. Ah, não, a Carol não quer aparecer, mas ela fica dando palpite também, né? Mas ela já fez pizza. Então, por isso que ela eu queria... Ela que devia estar fazendo ela essa que pizza. Ela que devia estar aqui, comandando o espetáculo. Pois é. Mas você não lembra de cor as medidas da pizzaria lá que acho que já vinha tudo pronto, não era? Não. Vem as medidas escritas, ela falou. Ah, é? Ela fazia tudo na medida. Ah, vocês faziam massa lá mesmo? É, a temperatura da água. Ah, eu pensei que já vinha meio congelado e pronto, aí vocês só descongelavam lá. Eu pensei também, não falou que não. Era as medidas que era o segredo. Ah, tá. Pronta, lavou a mãozinha, enxugou? Ali, Murilo, já tá abrindo. Cuidado aí na cadeira. Agora não pode pirrar mais aqui. E de novo no nariz, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos. Ele adora você com a vovó, né? Já percebi tudo. Tá parecendo uma pizza estragada. Pizza do quê? Sagrada. Estragada. Ah, estragada. Sagrada. Eu também entendi sagrada. E aí que eu já imaginei que era uma hóstia gigante. Nossa, né? A gente pensou igual, amor. Pensamos a mesma coisa. Eu pensei que era uma hóstia. Você falou pizza sagrada. Eu bati esses pedaços aqui. Não, daí a gente tira aqui quando... Vamos medir. Aí, ó, tá vendo? Aí, Murilo, olha pra cima. Aê! Diga oi, gente! Oi, eu tô gente. Fazendo pizza! Eu tô fazendo pizza! Junto com a minha vovó, né? Porque sozinho eu ainda não sei fazer, né? Ai, ai, vamos lá. Vamos pôr aqui, Murilo? Uhum. Vamos pôr essas pizzas. Aqui. Essa pizza quebrada. Ah, é quebrada que ele falou. Quebrada. É nem sagrada, nem estragada. É. Ó, a massa já tá ficando mais molinha, né? Que começou tá. A crescer uhum. Já. Tá. Olá, tará, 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 tará. Adivinha que a bolinha já subiu. Subiu? Olha lá, subiu. Ah, subiu. Subiu. Se não fosse eu, hein? Pra avisar. Ai, tá vendo? Vamos lá. Eu achei que era a filha da Carol que estava acordando. Do jeito que você foi, falei, ah, é neném chegando. Então, como é que você faz? Você dá uma pré-assada na massa? Não, não precisa. Você joga todo mundo? Joga todo mundo. É? É. No forno a lenha? Então, se no forno a lenha tiver olha quente, aí, eu ponho no forno a lenha. Senão parece que é massinha. É massinha de escola, é. A gente pode botar beterraba, cenoura aí pra dar cor. É. Pode brincar e pode comer brincar, também, é. Né? Vamos ver se aqui dá outra. Vamos juntar essa. Ô, Alexandre, eu posso botar lenha lá no fogo? Lá? Pode, pode. Ou posso ver como que tá? Então pode. Vou ver a temperatura. Não, não quero nada. Ah, tá bem quentinho assim. Tá. Vou botar mais lenha aqui. Mas eu vou botar mais lenha. Pode, pode pôr. Você deixa? Dura. Quer filmar um pouquinho, menino? Eu? É. Mas deixa eu lavar minha mão, né? Eu te dou o celular pra você filmar. Você quer? Pra filmar não precisa lavar a mão, não. Pode pegar aqui. Vou dar o celular pra você filmar, tá bom? Aí você entrevista a gente, tá? Aqui, ó. Tem que ligar. Tá filmando. Filma a vovó. Você que faz tá filmando agora. Vovó. Oi, Murilo. Entrevista oi. Ela. Você tava filmando eu fazendo pizza? Eu tô. Mas essa pizza não era você que ia fazer? Hein? Eu ia, mas agora não vou mais. Não, a pizza não vai ser você que é o dono da pizzaria? Hein?
Olha, na Bahia você não comia pizza, não tinha isso, né? Não tinha. Eu não. Nem sabia o que que era. Você nem sabia o que era pizza, né? Não, e eu não gosto muito, não. Você nem gosta muito de pizza? Não. A gente que compra, às vezes. Na Bahia não existia pizza, lá existia só tapioca, essas coisas. Pois é, você já tem a tapioca, né? Lá é pizza de tapioca, foi a massa de tapioca e as coisas de dá, né? Queijo, tudo. Hã? Dá pra fazer pizza de tapioca. Ah, tá. Tem a massa de tapioca. É, uma massa de tapioca. É bem mais rápido, acho, né? Não, eu já me ensinaram uma de... Não, então vai lá ajudar a vovó? Berinjela. Por aqui, Murilo. Pizza com berinjela? Não, de tapioca com berinjela. Ah, tá. Eles comeram uma pizza. Que delícia. Então é delícia, a gente pode fazer isso aí um dia. Mas é... Cozinha primeiro a berinjela? Cozinha a berinjela e faz os beijos, as tapioca e vai montando cada uma camada de berinjela, uma camada de... Mas então é lasanha? Não, diz que é pizza. Do mesmo jeito que faz com a massa de lasanha? Isso, faz com camada. Uma tapioca. Vamos fazer essa. Uau. Nossa, isso é legal. Sim, tá furando. Aí, agora gostei, Murilo. Isso aí ele tá curtindo fazer, né? A cara dele, olha lá. O Alexandre no fermento já tá saindo fora do copo lá. Ele tá voando. Ai, Chico. Ele tá falando, eu quero, tô com saudade da massa, quero voltar pra pizza. Eu já tomei dois sustos agora de tarde. É? Você pode falar na câmera? Agora não. Eita, ela já tá louca, cheia de segredos hoje. Né? Não, eu falo depois. Depois você fala. Depois eu falo. Aí a gente conta nos comentários, se puder contar, né? É. A gente nunca sabe. É. O Alexandre fala cada coisa cabeluda, quando desliga a câmera, a gente... Não. Olha aqui, ó, Chico. Vamos ver essa quadrada. Você vai. Porque eu nunca fiz pizza quadrada. Não. Eu não, sempre fiz pizza quadrada. Ah, é? É. É só cortar aí agora. Então, aqui agora... Ah, ela quer que fique bastante massa. Assim? Já vi que a Carol gosta de massa. Vai ficar muito grossa, não vai? Não vai ficar muito grossa? Então eu vou dobrar. Olha lá, Murilo, aprende lá. Aqui, ó, vem, Murilo. Vem massa dobrada aqui, ó. Aqui, ó, Murilo. Olha lá que jeito que a vó fez. Ai, ó. Gordinha. É. Agora ah, fechei a borda com olha requeijão. Aí, olha aí. Você não tem requeijão aí, Janine? Requeijão? olha aqui. Olha, essa daqui tá molinha. Vá, vá, então. Vá, pode fechar com queijo mesmo. Vá. Olha aqui. É. Deixa eu passar no cantinho aqui. Vai lá. Peraí que eu vou... Vamos. Ô, Ale, que horas que vai esse negócio pro fogo? Daqui a pouco. Eu não, nem, a gente ó, tá vai eu nem almocei por causa dessa pizza, Alexandre. Nossa. Ô, oh, mentira cabeluda! Olha, Adriana. Você já tá aprendendo quando eu falo a verdade, né, Alexandre? Pô, depois de 7 anos você aprendeu, hein? Finalmente. Não, porque a Adriana falou assim, ah, meu Deus, eu acreditei nela. Ah, ela, eu achei que você ela me denunciou, né? Esse aí não passa fome, não. Não, é. Bateu a fome, onde ele tiver já pede comida. É, eu como mato até se tiver. Come mato. Olha lá, no fim a família inteira tá trabalhando aí. Vamos lá. Só falta o Valdomiro. Vai abrindo. O que o Valdomiro tá fazendo lá embaixo, gente? Não sei. Ele falou que ia ficar lá embaixo mesmo. Ah, é? A gente até quer fazer a comida lá embaixo? Não, vamos ver aqui. A sua é calabresa e o que mais? É, e molho e calabresa. Queijo e calabresa. Pode botar cebola também? Não. Azeitona? Não. Tomate? Não. Rúcula? Não. Cicória? Não. Vou botar nada na pizza? Que horror. Não. Uma pizza sem nada. Aqui, então você vai montar a sua, né? Assim? Tá quente o forno, Alexandre? Tá. Nossa, mais pressa. Alexandrina, quanto tempo? Até ficar pronto. É porque eu não sei. Eu tá olhando o queijo derreter ou não? Não, ela tem que ficar moreninha. Não, tem a massa tem que assar. Tem que assar. É. O queijo não é só o queijo, não. Não. É,
Assado, né? Vamos ver se tá quente o forno. Tá quente. O forno tá bem quente, gente. Tá, mas mesmo assim tem que pôr mais lenha. Tem que botar mais lenha, né? Isso. Quer que eu pegue lá embaixo, Alê? Não, é que tem. Eu já peguei aqui. Não, era essa mesmo que eu ia falar. Oh, tá. Pensei que era lá embaixo. Não, hein? Ai, nossa, que... precisava ser fechadinho assim também, amor. Fechadinho? Aqui, é, pra não ficar aquele monte de lenha. Ah, aqui embaixo. É, assim, uma casinha ver. Assim, é. Pra lenha. Tá aí, legal. Ó, tá vendo? Agora vai. Agora. Agora vai? Vai, vai lá. Ô, Alexandrina, você tem Coca-Cola aí pra nós beber, não? Não, não eu tem. Não acredito. A gente não toma Coca. Pepsi. Eu tenho suco de abacaxi. De verdade? De verdade, suco de abacaxi. Oh. Sem açúcar ainda. Porque você não toma Coca. Nem eu tô tomando Coca. Pô, ó, ó, aqui, ó. Tá perdendo. Olha lá, ó. Olha lá. O quê? Olha lá. Vai lá, vai lá. Vai lá. A dança da pizza. Ah, Murilo. Mas eu danço com você? Vamos lá, quer ver? Vamos lá. Mais dois. Vamos lá, vamos lá. Ah, com vergonha. Quem sentiu aí? Olha lá. Vai lá, Murilo, quero ver você também. Isso! Cuidado, amor. Ai, meu Deus. Ô, Alexandrina, essa pizza tá demorando muito. Eu vou lá conversar com o Valdomiro. Vai lá, Chico. Conversar papo de homem. Até já, daqui a pouco. Até. Então, trabalhando ou ele tá? Vamos descobrir o que o Valdomiro tá fazendo lá. Ah, deixa eu olhar a casinha, quer ver? Ah, você não conhece? Não, eu conheço, mas eu não vi o piso nem banheiro. Fecha aí, amor, fecha aqui. Você já veio aqui com a casinha pronta? Já, mas eu não vi o piso, não vi o banheiro. Eu não lembro de você ter vindo aqui. Quero subir. Mais alto. Valdomiro! Toque, toque! Valdomiro! Valdomiro, pode ir aí? Ele nem tá aqui, de repente. Acho que foi no. Ele sumiu. Saiu, acho que ele saiu. Ih, agora o carro tá ali. Ô, Valdomiro! Ele sumiu. Vamos entrar pra ver como tá, então. Eu quero ver. Ah, o piso. Eu vi no vídeo. Mas não viu. Peraí. Ai, que legal. É, tá gostosinho aqui, né? Tá maravilhoso. Até parece uma casa, né? É. Ó, o banheirão, legal. Muito legal. Ali acho que ela vai botar um espelho. Entra lá pra eu poder filmar. Entra lá. Ela deve colocar um espelho aqui, será? Não, é que aí tinha uma janela que tava dá pra cozinha dela, trocou e botou pra cá, tá vendo? Ó o dono da casa ali, amor. Pegou a gente. Ô, Valdomiro! Nós viemos ver o que você tava fazendo aqui. Pegou a gente no pulo. Onde você aqui, tava? Você tava dentro do carro? Não, eu tava arrumando um negócio ali. Atrás ali. Não, porque a pizza tá demorando muito. Eu falei, deixa eu conversar um pouquinho lá com o Valdomiro. Beleza. Nós conversamos. Você não tava fazendo nada aqui. Onde você tá morando, escondido, Valdomiro? Né? Lá ou aqui? Eu tenho duas moradias. Tá. Olha, calma, Chico. Calma. Televisão pega aqui? Fiquei emocionado quando você filmando eu, né? Eu fico muito. Pega a televisão aqui, pega. Claro, tem aqui Sky. Pega tudo, aqui é uma casa. Tem Sky. Tem Sky, tem internet. Aí você fica assistindo o filminho aqui, cegado. Assistindo o filme aqui, carrega o meu celular e entra no YouTube lá. Agora você vê. Porque aqui não tem internet, tem internet só lá em cima. Não, mas aqui não pega. Pega. Não, aqui pega. Não, aqui na não. Janela pega. Aqui pega. É. Aí eu uso Wi-Fi. Então agora você tá no mundo da internet, que antes vocês não estavam. No mundo não, eu não quero. Ele está? Não. Sabe onde que ele está? Vai responder com o Santa de Bar. Mas o que você gosta de contar, usar mais? Vou te contar, onde que ele está? Está no TikTok. Fala a verdade, Valdomiro. Não, eu gosto, tem muita coisa boa no TikTok. Conta uma então. Ah? Uma. Boa. Ah, tem um monte de dancinha, tem um monte de dancinha divertida. Tem um cara que é engraçado no TikTok, ele fala assim, o amigo vai querer quanto hoje emprestado? É engraçado esse cara, só que ele manda matar, né? Era idiota. Viu? É. Então, você não, eu entro no YouTube lá, eu vejo você, assisto você. Ah, nós, desculpa. Nós, né? Assiste nós. Os youtubers da vida. É. E que mais? Facebook, você vai? Não. Instagram. Também não. Não, ele vai no TikTok e YouTube, sabe? Ah, você curte isso, então notícia. Aí eu vejo alguma notícia.
Boa, né? Notícia boa. Tem? Notícia onde você acha notícia boa, Valdomiro? Notícia boa? Tem alguma coisa assim que... Você tem que pescar, né? Assim. É boa, fala, a gente acha que é boa porque vai acontecer, mas na verdade não acontece, né? Ah, entendi. Então passa a não ser boa. É esperança, expectativa. Tipo, amanhã vai fazer sol. Tipo, amanhã vai fazer aí sol. Aí dá chuva. A Covid vai acabar. Valdomiro. Bom, até aí tudo bem, né? Não tem problema nenhum. E você achou legal ter entrado nessa coisa da internet, aqui na Rocinha? Não, mas... É bom, sim. Que a gente fica mais informado das coisas, né? É. Só que não pode ir muito a fundo, não. Tem muita coisa que abala a cabeça da gente, né? É. Muita tragédia, né? Você conversa com muita gente? Tem muita gente que quer conversar com você não, na internet? Não. Eu, na verdade, eu converso com o Chico. Eu converso com meu filho, com a minha filha. Com o seu público, assim, com o seu público. Não. Com o canal de vocês, não. Não, eu não desejo isso pro Valdomiro, viu? Não. Porque senão ele não faz mais nada. Não, aí eu fico bitolado. Igual empata. O Chico acontece, né? Empata. Não é por maldade, não. Você não. Veja, ó, igual eu, ó. Olha aqui, o bitolado, ó. É, porque você fica meio abitolado ali e às vezes você perde fazer muitas coisas. Que, não, que, tá certo. Que a gente não viu com o braço cruzado o tempo todo. Chico, você, claro eu. Que não, né? A gente ainda fica mais palado. Na roça, assim. Porque falando no tempo que a gente não tem. A gente não mexe com o telemarketing, né? É verdade, então a gente precisa disso. Só vai fazer um curso de telemarketing. Mas. Verdade, meu nome. Mas então é o seguinte: eu falo com meu filho, com a minha filha, com o Chico Abelha. Então já tá bom. Dois ou três colegas meus que eu tenho aí, o cara que eu trabalho com ele, que tava falando com ele ainda agora há pouco. Né? E tá bom, chega. Ah, para por aí, né? Valdomiro, eu dou os parabéns pra você, viu? Porque a gente tem que saber dar o limite nisso, né? É, porque tem pessoas que a gente passa o zap pra ele, né? E aí ele quer falar todo dia. Toda hora. Tem gente que é assim. Tem e mesmo? Tem, claro que tem. Oxe, tem. E às vezes não é um, às vezes são 10, pessoa fala 20, com você, 50. Ô, Valdomiro, tentei falar com você o dia todo no zap aí, pô, você não atende não? Cara, e ainda cobra, né? E fica brabo. Fica brabo, fica bravo quando você mal. Não responde. Fica de mal da gente. Daí eu respondo assim, não, eu tenho mais o que fazer. Aí a pessoa não vai gostar dessa resposta, né? Aí você não dá essa resposta, mas você pensa, né? Não, mas dependendo da pessoa, eu dou assim. Dependendo da pessoa, merece. Você acha que eu tô vivo no telefone, grudando no telefone pra atender você o tempo todo, rapaz? O que você quer, rapaz? Você tem intimidade, fala, né? É, que nem o cachorro liga pra mim. Por que você não atende meu zap, Valdomiro? Eu falei, cara, eu tenho mais o que fazer pra atender logo você, cara. Você não é tão importante assim, não. Eu acho que é brincadeira. Porque ele sabe que você gosta demais. Não sou tão mal educado assim, não. Não é tão. Valdomiro, eu tô achando que gostou demais, viu? É? Aqui é bem gostoso. A gente pode vir dormir um dia, uma pode, noite aqui, amor. Pode, vamos vir pode. Dormir? A gente contrata. Vocês, a gente contrata um serviço completo, né? Pensão completa. Almoço, janta, café da manhã. É. Tem internet, televisão, a gente fecha a janela e fica à vontade não aqui. Dando ideia, amor. Mas você faz a reserva 30 dias antes, tá? É porque tá muito concorrido, né? É muito concorrido. Brincadeira. Não. Na verdade, você gosta de muito desse espaço, um dia, né? Dois dias antes pra gente organizar, porque a gente nem sempre tá bem organizado aqui, né? Tirar as teias de aranha, não, né? Cocô de barata. Não tem isso, não. Ficou gostoso, ficou fresquinho, né, Valdomiro? Daí a gente organiza melhor pra vocês aqui, ó. Vai passar o final de semana, vem na sexta-feira. E volta na segunda de manhã. Não é churrasqueira, amor. Aí vai ser a cozinha. Sim, mas agora tem uma churrasqueira. Não, tem uma churrasqueira. É porque não tem onde colocar, por isso. É, só que a churrasqueira é portátil. Vai né? ser uma cozinha? Se quiser, aí vai ser a gente cozinha. Uma janela. Não, esse aqui vai tirar, essa parede vai tirar. Ali vai ter um fogão a lenha e aqui vai ter uma pia. E assim, vai abrir, então vai ficar aberto. Vai ficar aberto. Ah. Aqui vai ficar aberto, ó. Eu mandei uns fogão a lenha pra você, Valdomiro? Mandou. Você deu uma olhada lá nos projetinhos? Eu olhei, cara. Uns fogão bonito, cara. Não, é só pra você entender o conceito, a ideia de como é, entendeu? Tem que fazer uma laje, você faz aquele lugar de apoiar as panelas e o chaminé. Só isso aí que você tem que entender que é. Não, não tem segredo nenhum. Só que eu tenho que pegar junto com o pedreiro pra ele sentar o tijolo. Eu não sei sentar o tijolo. Uhum. Eu não sei pegar na colher de pedreiro, eu sei pegar na colher de comer, só. Isso eu sei fazer. Ah, mentira. Você ajuda, você não sabe? Eu acho que sabe. Não, sabe quando você faz uma coisa assim, junto com uma pessoa que você não interessa aprender? Sei. E eu sei, pra mim a mecânica é desse jeito. Entendeu? Eu não tenho nenhum interesse. Eu aprendi a operar máquinas pesadas, eu aprendi a ser mecânico hidráulico, mecânico diesel, mecânico hidráulico. Mas pedreiro não. Máquina de reparar, nem sei quanto eu sei operar.
perdi até a conta. Guindaste. E se cortava. Gostava? Eu peguei porque eu gostava. Não adianta nada você pegar, aprender, querer aprender uma coisa só por interesse de aprender só. Mas você não tem amor por aquilo. Tá, tem um grande interesse naquilo ali. É. Não vai pra frente, não funciona. É verdade. Então já descartei a ideia. Eu prefiro trabalhar de servente de pedreiro do que trabalhar de pedreiro. Você prefere virar a massa e levar a lata lá pra cima. Olha lá, a massa tá aí. Quando me dá o prumo na minha mão, toma. Quando me dá o nível, toma. Quando me põe a massa aqui, toma. Tá bom. Tá bom. Agora, pra que eu vou aprender mais o que nessa vida? Agora eu tô desaprendendo já. Você tá conseguindo fazer isso? Me ensina como que faz, que eu também quero desaprender, Valdomiro. É, porque a gente vai vendo uma vida que você começa não desaprendendo, praticamente dito, não, né? Mas que a gente aprende muita coisa desnecessária. Mas a gente para no tempo, ah, tá bom. Por exemplo, desaprender o caminho do bar. Por exemplo, você tem vontade de fazer um curso de... Você, no seu caso, você é professor de educação física, né? Uhum. Você teria coragem de hoje você fazer um curso de aperfeiçoamento de educação física? Hoje? Hoje não. É isso aí. É assim que eu penso também. Ô, Valdomiro, mas você sabe que a turma está querendo abrir uma pizzaria aqui? O que você acha da ideia? Pizzaria? Sério mesmo? Sabe por quê? Porque a Carol manja. Ela sabe fazer a massa da pizza. Você precisa ver as pizzas caprichadas que ela fez lá. Ela não fez a massa, ela só montou. Mas ela sabe as manhas da massa, se deixar na mão dela pra ela fazer. Ela sabe fazer. Ela trabalhou muito ela tempo sabe fazer. Aquela pizzaria. É. Não posso falar mais. Pizza Hut. É. Então, mas montar pizzaria já não digo, mas ela podia fazer não, o quê? Não, você pode trabalhar encomenda. De manobrista aqui, de... Não, sabe aquele furgão? Você pode ter um furgão pra entregar as pizzas. Num furgão você vai entregar as pizzas. É, você pode trabalhar de disque pizza, como fala? Não, eu não digo isso não, mas vamos começar por baixo a conversa então. Por baixo? É, por baixo, bem baixo. Tá. É, ela poderia fazer o seguinte então, né? Botar uma placa assim, aceite encomenda de pizza. Colocar uma placa. Mas encomenda de pizza? Congelada? Bom, exatamente, congela e vai entregar nos restaurantes, nos mercadinhos, as pizzas da Alexandrina. Pizza da Alexandrina. Não, a pessoa fala assim, a pessoa liga pra você e fala assim, ó, no momento eu não podemos atender. Não, eu vou fazer a pizza, mas que hora que você quer pegar a pizza? Tá hora. Entendeu? Eu acho que é por aí. Aí ou faz congelado ou a pessoa já pega pronta pra comer no caminho. Entendeu? Não comer aqui, porque também nem... Aqui. Não, é uma pizzaria, só que não é pra pessoa comer aqui. A pessoa vem buscar. Levar. Bom, então é isso que eu queria que você falasse, porque a Alexandrina vai ver o vídeo e ela vai saber, então, que assim, não é todas as partes da família que estão a fim de abrir a pizzaria. Não, ele gostou da ideia, sim. Ele não quer... Congelada. Ou então quente, mas a pessoa pega e leva embora, entendeu? Não é pra comer fica aqui conversando, enchendo saco. Não, nós estamos na época de Covid também. Ah, é verdade. Não pode. É verdade, não, também não pode, né? Legal. Hoje é aglomeração, né? Vou trocar a bateria, gente, dá licença. É. Mas é uma boa assim, meu Chico, ela pode fazer a pista dela e vender aqui, ó, na região aqui. É? É, pelo menos só aqui, né? Tá, então não vou anunciar. Entrega nos mercadinhos, faz a marca assim, né? Alexandrina ou Alexandrina. Loto Fiat de pizza congelada e vai entregando. Serviço Murilo, pra você, Valdomiro. Super Valdomiro. Já vi que eu vou trabalhar de motorista. Vai trabalhar de motorista. Então, Uber Pizza. Uber Pizza. Legal, hein? Você é dessa, Uber Pizza. Tá quente. A cara. Pizza. Não, mas não põe a mão que ela tá quente. Quem vai ser o primeiro a comer, gente? O Murilo, dono da pizza. Calma aí. Murilo, vai lá. Eu vou escolher. Então vem. Vai escolher, mas você não tem a sua. Sim, mas eu vou escolher quem vai comer a pizza. O vovô. Eu acho que eu vou escolher o Chico. Não, eu não posso, eu tô segurando a câmera. O vovô eu tá vou com escolher. Fome. Deixa eu ver. O vovô. A cara do vovô. Tá querendo que você fosse embora, já não quero mais. Ficar legal. Ih, eu vou
A vovó economizando no gás. E eu vou escolher... É que eu não gastei. O Murilo! E eu vou escolher a pizza e a Carol. É. Nossa, ficou tá legal a pizza, pelo jeito. É o quê? Tá bom. Mas eu não quero comer agora, depois. É porque tá passando um negócio lá? Olha, prefiro comer o negócio lá do que comer um pedaço da pizza. É. Ai, que menininho. O que, que é que ele tá fazendo? É o quê? O negócio dele é fazer a pizza. Acho que é um jogo. Ainda bem, ele faz o bolo. Ele pôs o prato lá e pegou isso daí. É, menina. Eu ia pôr pro Murilo aqui. Ele falou que não quer agora? É, ele não quer agora. Como eu. E aí, Valdomiro, como tá? É. Muito bom. Tá bom? É uma delícia. Jura? É, estava preparado para... tudo. Tá sério mesmo? A pururucazinha. Tá gostoso? Bem, pizza pururuca. Ah, tá bom, né? Adriana! Tá gostoso? A Adriana não come isso. Vem com... Aí, você quer o seu agora? Eu não quero o seu agora. Então não come. Então não coma. Ah, não sabe o que é que quer? Então vai se desenhar então, tá? Eu como. Eu não quero. Você não quer, filho? Então vai se desenhar. Ixi, então o Chico já trouxe salgadinho. Vai lá comer o salgadinho. Adriana, vem comer, Adriana. Olha, eu... Ah, você não come, né? É. Ah, o cara do bom, o Valdomiro, né? Já provou. Bom. Alexandrina, você agora. É, eu? Você não gosta muito de pizza, né? Não, mas eu... Olha, menina. Olha. Daí eu abro você. Prefiro comer salgadinho do que comer pedaço de pizza. Ai. Eu não acredito. Nossa, não é que a massa ficou boa? Ficou gostosa? Ficou fofinha a massa. Ficou fofinha? Eu pensei que ia ficar dura. Então, e aí? Como assim? Não, eu achei. E a Carol? Não ficou boa? Compara com a Pizza Hut pra nós. Não, não vou lá nada. Ah, não vai falar nada. Tá melhor ou tá igual ou tá. Tá boa. Mistério. Tá bom. Ficou bom mesmo, Ale? Uhum. Você não tá gravando o topo, não? Não. Por a gente ter feito assim, muito pesado, eu, muito assim, depressa, eu pensei que ela ia ficar dura, ressecada. Eu também pensei. Não, ficou tipo um pãozinho. Hum? Nossa, ficou tipo um pão. É, ficou parecendo um pãozinho, tá vendo que eu acertei a massa? É. Alexandrina, vou dar um abraço a torcer. Torce meu braço aí, ó. Torce meu. Eu pensei que ia ficar dura também. Uhum. Não. Não! É. Agora eu vou começar a comer uma de calabresa. Ficou uma delícia, filho. Façam na sua casa. Quer que eu filme você comendo? Não, eu quero primeiro que vocês comem aí, coitado. Vocês ficaram esperando até agora. Morde é, eu tô com a fome que sobe. Olha o Valdomiro, coitado. Eu tô com a fome que sobe. Ele ficou escondido lá pra não mostrar a cara de fome dele. Ô, Adriano. Muito bom também. As duas são igual ou não? As duas estão muito bom. A massa, muito a boa. Massa. Uhum. Muito bom. Alexandrina, agora a receita a gente precisou deduz, né? Uns 3,5 copos de água. Não, ela falou direitinho. Não. Não foi direitinho, porque ela tacou água a zóio depois. Foi só um pouquinho. Foi só dois copos e meio de água. E depois você colocou mais um pouquinho? Depois eu coloquei mais um pouquinho. Deu 3 copos, acho. Uhum. Ok. A pessoa tem que sentir. Quando ela tá fazendo, não é? 2,5 e aí sente se precisa um pouquinho mais. E olha, né? Gente, é, ninguém nem sentou pra comer a pizza, né? Não. Amor, deixa eu filmar. Olha a massa, ó. Oi? Quer filmar? Só você comer. Filma eu. Tá vendo? Deixa eu pegar um prato pra você. Não, não precisa de prato, não. Ah, eu vou comer no salão. Se o povo come pizza com prato... É mais bonito. Não, é assim, ó. Pizza é assim, gente. Come assim, ó. Até pra engolir é melhor. Tá ruim não, gente. Não, tá uma delícia. Tô falando. Surpreendentemente, eu estava preparado pra... morder assim, né? Olha, e encontrar um pau aqui. Eu achei também, menina. Eu digo, pronto, errei da primeira. E aquela do forno vai estar mais macia ainda. Aquela vai ter um pão com queijo. Porque ficou bem grande, né? Gente, ó, não sei como ficou bom. Façam sua casa, vocês vão adorar. Ficou uma delícia, gente. Olha, eu posso fazer pizza pra vender, se eu puder. Esse é o plano, né? É verdade. Esse é o plano. Esse tomatinho, ó. Faz pizza, congela, entrega congelada. As pessoas vêm buscar congelado e faz na sua casa.
É mesmo. É só embalar, faz um monte e congela. Aí a pessoa vem buscar e vende tudo. Eu vou fazer pra comer. Nossa, olha a massa. E aí, seu Chiquinho? Não tem mais o que falar. Agora eu tô te comendo, tá bom. Suco? Tá bom. Suco de limão? Nem esqueci até do suco, não, tá tão menino, bom. Não, menino, de abacaxi. É abacaxi. Abacaxi. Pode estar sem açúcar. Eu quero. Como tem copo? Aqui? Aqui nos corredores tem. Sim, sim. Eu gosto de copo pequenininho. Ah, então tá bom. Deixa eu pegar um negócio aí pra mexer. Não precisa, eu mexo sozinho. Caramba, tá feio. Ah, é, tem que mexer pra você. Não, aqui, ó. Tá vendo que o abacaxi fica todo embaixo? É porque aqui não tem coca nem guaraná. Tá bom. Por que que não tem coca nem guaraná, Juninho? Pizza combina tanto com isso. É, mas é que... Ela falou que você não toma. Ah, você não toma e eu também. Ah, por minha causa? Não, eu também. Se eu tomo coca, aí enche meus pés, não sei por quê. Aí, gostei, né? Desde quando eu fiquei ruim dos pés, que enche os pés. Tem muito sódio. Eu acho que é, né? Deixa o pé cachaça. Ah, mas deixa ficar muito tempo de pé também, enche. Não, ainda tem as outras ainda pra experimentar. É, não enche a barriga dessa muito. Você eu, por mim, eu como só dessa aí, tá bom. Ou vai dar pra levar pra casa também, Alê? Vai. Ah, você leva da cara da Alê. Próxima receita qual vai ser? Lasanha de berinjela com tapioca? Isso, é. Então tá bom. Lasanha de tapioca com berinjela. Com berinjela, é. Ah, não é de berinjela com tapioca. Não, é lasanha, não é a tapioca. Tá sem açúcar. O açúcar é bem melhor. Vamos ver que a Carol vai fazer isso? Ó, escuta, olha lá, olha lá. Vamos ver o que a Carol vai fazer. Açúcar. Ela vai no formigueiro, quer dizer, no açucareiro. Ale, vamos encerrar o vídeo? Vamos. Você quer mandar um abraço pra alguém? Não, pra todo mundo. Um abraço pra todos vocês que assistem a gente. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Viu? Cadê o Murilo, que era o motivo? Ô Murilo! Ô Murilo, vem aqui do lado da vó. O Murilo já tá parecendo pré-adolescente. Tá Murilo? Já tá no joguinho. Já tá no joguinho. Ô Murilo! Vamos terminar o vídeo aqui. Murilo! Tchau! Tchau! Vamos terminar esse vídeo. Todo mundo mandando um abraço pra todos vocês. Tchau, gente! Tchau, Alice. Curta a pizza tchau. Do Murilo! Tá vendo? Até a próxima, então, gente. Se Deus quiser. Tchau!